meus amigos e minhas amigas, vocês estão bem? Comigo aqui tudo chique, bacanizado, graças a Deus. Palco do momento, BR-174. Olha só, gente, estamos aqui no posto fiscal. O bom que tem esse é toldinho. Aqui pra gente fugir do sol ou da chuva, né? Nossa, mas é grande esse posto fiscal, eu não lembrava mais, gente. Falar bem a verdade, porque faz anos, né? Como eu tinha falado ali pra vocês. Muito tempo. Cheio de cargueiro aqui. Vou dar uma boa caminhada até chegar lá. Só sei que a gente tem que procurar ali o despachante. Pra depois da entrada nas notas ainda. Eu vou mostrando aí como que é o procedimento aí pra vocês. A gente vai carregado de coisa. Nota, é malote, é documento. Bom que eu não amassei nada. Olha o tipo que tá a minha nota. Quase chegando. É, até não foi assim tão longe, tão... É, um pouquinho. Gente, quanto caminhão aqui, hein? O processo, pelo jeito, não é tão rápido assim, não. Acho que demora um pouquinho. Me falaram que é pra trás ali. Procurar despachante. Guaraná da Amazônia. Despachante quatro rodas. Aqui também tem despachante, mas... Brama, eu não entendo direito disso. Eu sei que o despachante que a Bertolini faz aqui fica pra trás. É, isso que me informaram. Então, vamos ali procurar. Olha. Gente, aqui caminha, hein? Aqui faz um bom exercício. Pense num posto fiscal gigante. É grande pra caramba aqui. Ah, Brasília. Despachante Serra Azul. Nossa, mas é... Parece meio abandonado, né? Olha, tem carros aqui. Estamos na Rondônia, graças a Deus. Nossa, que gostoso isso aqui. As árvores. Eu vou ali, gente, da entrada. E aí eu só sei que tem que carimbar pra lá, que eu lembro. Aí depois de carimbar lá, tem que retornar aqui no despachante. Mais ou menos por aí. Depois eu informo aí pra vocês, porque eu não tô lembrado bem do procedimento, tá? Gente, que solzinho escaldante. Fiquei suando ali. Olha, já deram tudo de novo. Mais papel. Não sei o que faz. Agora vai lá. Aqui no posto fiscal. A gente... Ele falou pra dar entrada. Dá entrada ali. Depois retorna aqui novamente. Depois... Aí eu não sei se tem que voltar aqui no posto fiscal. Pensa na burocracia. Eu tô um pouco ofegante, gente. Eu não tô acostumada a andar tanto assim nesse solzinho. Eu tô ali e logo temos que retornar novamente. Vendo pra lá pra não ficar tonta aí. Ali, enfrentar uma filinha. Aqui, ó, gente, já tem entrada. Depende é que nós não pode agora pagar. Agora eu tô esperando. Aqui a sala tá cheia, olha lá. Mil réus. Lá de dentro eu não sei. Deus em banheiro. Mas tá cheia a sala. Porque...
Rafael, eu tinha esquecido que é um horário a menos. A gente sempre esquece. Vou mostrar isso. É lá na grama. Tão longe da van. Agora a gente tem que aguardar aqui. E aí depois a gente vai lá novamente. Aqui no banquinho esperando. Então, gente, agora deu certo ali, só peguei. Depois deu uma meia hora, 40 minutos mais ou menos. Protocolo de entrega de documentos fiscais. Peguei isso aqui, agora voltamos. Vamos retornar aqui pro despachante. Aí depois eu não sei qual será o procedimento novamente. Não sei se a gente vai estar liberado ou não. Vamos ver ali. Aí eu vou reportando aí pra vocês, tá bom? Gente, vocês não acreditam. Agora eu tenho que voltar lá onde nós estávamos. Pra Suframa. Vocês acreditam? O manifesto Suframa. Meu Deus do céu. Deixa um papel e traz outro novamente. Nós temos que retornar. Eu vou levar lá novamente, lá na frente. E volta aqui no despachante trazer outro papel. Olha... Eu acredito que vai dar o quê? Uma hora? Mais de uma hora de posto fiscal? Muito mais. Isso depende ainda muito do trânsito, né? Porque tava cheio, tá cheio de motorista, de cheio de caminhão. Meu Deus do céu, que processo doido. Mas tá bom. Então eu vou lá, vou fazer esse processo e vamos ver. Depois aqui novamente, volta lá, vou ver se a gente vai estar liberado. E eu vou reportando pra vocês mais um. Tá bom? Retornando novamente, gente. Agora que é isso, gente? Superintendência da Zona Franca de Manaus. Manifesto Suframa. Agora já estamos. Já fizemos todo o processo de, como que é da Suframa? É Suframa mesmo. E agora só vamos retornar aqui no despachante, pegar novamente nossas notas. Pra daí a gente poder seguir viagem agora. Mais um processo. Gente, eu acho que eu fundei isso aqui, ó. O carreiro. Ele tá indo pra lá e pra cá. Mas tá bom. Deu certo aí os papéis, graças a Deus. Então, gente, já saindo, graças a Deus. Deu tudo certo. Só que é bem demorado, né? O processo ali, o procedimento. E olha o tanto de caminhão. Tava conversando ali com o rapaz e eu vim pra cá, gente, faz tantos anos, como eu já havia comentado aí com vocês. Foi em 2007, 2008, nem lembro direito. E aqui, eu lembro que quando eu cheguei aqui, eu tive que tomar uma vacina da febre amarela. E isso foi faz tempo já. E agora hoje não tem mais. Eles falaram que era o centro de triagem aqui dos imigrantes. Ficava bem aqui, no posto fiscal. Aí por isso que todo mundo, quando a gente chegava aqui, tinha que tomar essa vacina. Era obrigatório. E eu tomei. Hoje em dia já não tem mais disso. Já não precisa mais. Então é isso aí, gente. Esse é o processo. Eu queria mostrar aí como que é mais ou menos, porque eu também não entendo direito essa parte do Suframa aí. Corre pra cá e corre pra lá com o documento. Mas é preciso fazer todo esse procedimento. Que Deus livre, se não fizer, pense o tamanho do B.O. que dá. Então é isso aí, gente. Vou agora seguir viagem. Efetuar o abastecimento aqui pra frente do posto. Aqui em Vilhena mesmo. E amanhã estaremos chegando.